o Ministério Público Mineiro obteve uma decisão judicial que obrigou o INSS a pagar pensão aos 4 filhos menores de Valquíria Lima Dias. A mulher foi vítima de um feminicídio ocorrido em Dom Cavate no mês de junho. Na época, o jornalista TV Leste repercutiu bem esse caso aqui, né? Agora o Miguel chega para atualizar essa decisão aí que tem a ver lá com a Previdência Social, né, Miguel? Boa tarde para você, meu amigo. Ei, Nico, boa tarde para você, boa tarde para quem nos acompanha. É exatamente isso, viu? O Ministério Público alegou que após a morte de Valquíria, os 4 filhos dela ficaram sob responsabilidade da avó materna. E eles também fazem parte de um grupo carente, que segundo o Ministério Público, eles não tinham recursos para suprir, né, algumas necessidades diárias. No entanto, também, algumas semanas após a morte da mulher, a Promotoria de Justiça da comarca de Inhapim pediu a instauração de um processo administrativo para que o INSS, a unidade de Inhapim, concedesse o benefício aos 4 filhos da vítima. No entanto, esse pedido, em primeira mão, havia sido negado. No entanto, o Ministério Público também ingressou com um pedido de segurança contra a gerência do INSS. A Justiça acatou o pedido e determinou que a instituição beneficiária, previdenciária, concedesse aí aos benefícios, o benefício aos 4 filhos de Valquíria. É lógico que este amparo será destinado para a avó, né, que fará toda a distribuição, que administrará este amparo na criação dos filhos. Só para a gente relembrar o caso, Nico, Valquíria foi morta com 40 facadas no mês de junho, no bairro Serapião, em Dom Cavate. O crime foi presenciado por um adolescente de 12 anos, filho da vítima e de outro relacionamento. O caso que ganhou aí bastante repercussão, Nico. Me lembro desse caso aí, a gente tem falado disso aqui, né, Miguel? Agora tá aí. É, de certo modo, né, Miguel, não traz a vítima de volta, né, naturalmente, né? Mas pelo menos não, os filhos não estarão desamparados, né? Obrigado, viu, Miguel, por sua informação, meu amigo.